Boa noite a todos que estão conosco para acompanhar mais uma partida. Pois é, o tempo tá tão agradável por aqui que eu percebo todo mundo mais relaxado. Olha só, até o árbitro tá mais sorridente com o clima que a gente tem hoje no estádio. Vamos torcer para que este clima contagie também as equipes que daqui a pouquinho entram em campo e a gente tenha um ótimo jogo de futebol também. Em instantes, você vai conferir as escalações. Estamos aqui neste belo estádio, um excelente local para ver e para jogar futebol. Este é o momento para o hino dos Estados Unidos. Uma formação ofensiva, com quatro na defesa, três homens no meio e três atacantes. Milton, eu gosto muito do 4-3-3, desde a origem, lá no final dos anos 50, já na metade dos anos 60, os pontos começaram a sumir, tiveram até o início dos anos 80, depois parecia ser crime usar um 4-3-3, mas a gente tem visto nos últimos 10 anos muitas equipes jogando bem, jogando bonito e sendo campeãs com dois pontas bem abertos, dando amplitude no centroavante enfiado, mas com muita movimentação e todos recompondo sem a bola. Esse é um dos esquemas mais bonitos, mais bacanas da história do futebol. Começa o jogo. Lançamento pelo alto, a batida! Gol! Inapelável para o goleiro! Saiu o primeiro zero do placar. Essa aí até eu, hein, que não jogo nada, fazia esse gol. Passe perfeito, pé de um cara que sabe fazer gol. Começando a trabalhar cedo hoje. Tem que abrir a jogada na esquerda. Afastou o perigo. Certo, manter a posse de bola do jeito que tá é bom, mas também tem que atacar, hein? Impressionante a pressão do time para cima do adversário. Tem cheiro de show de bola hoje. Vem o passe. Tentou o passe, será que alguém chega? Já sabiam que era perigoso e acabou acontecendo. Esse é gol de quem sabe, brilhante finalização. Agora a defesa também ajudou. Vou dizer uma coisa, hein? Melhor não dizer nada. Faz um gol e toma outro logo em seguida. Que faz, hein? Passe pra frente. Tentou ali por entre os adversários. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Será que ele faz? Vem o passe. Jogou pro lado que estava virado e foi ordem na casa. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. O goleirão mandou lá para frente. Chegou e cortou. Salah.
tentou o passe. Será que alguém chega? Deu o bico nela, goleiro. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. Nota 10 para a ideia, 0 para a execução, média 5. Saiu ali na lateral. Me pareceu falta ali, o juiz marcou. Apita o árbitro, fim do primeiro tempo. Por enquanto, ninguém leva a melhor. 1 a 1. O juiz apita e a bola volta a rolar. Começa o segundo tempo. Sala. Isso aí, joga na direita que pode ficar legal. Controlaram a bola por um bom tempo, mas sem conseguir a finalização. Tem que abrir a jogada na esquerda. Tá querendo chegar perto da área. Tentou a bola enfiada. Chutou! O contra-ataque pode ser muito bom, tem que caprichar. Uma chegada bem mais forte. Falta marcada. Finalmente eles tentaram atacar por dentro. Algo que não havia acontecido até agora. Não sei se era o caso não. Foi bem na defesa. Muito bem. Mohamed Elneny. Bola enfiada entre a marcação. Apareceu bem na hora. Chegou para isolar a bola. Estava acirrando ali pela defesa. Está em boa posição para receber. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Tentou o lançamento. Tentou achar espaço ali na ponta. A posição é muito boa. Jogou na frente para ver o que dá. Tentou ali por entre os adversários. Recuperou a bola de novo. Chegou e ficou com ela. Sala. Quer fazer o gol para ganhar a partida. Está terminando e está acabando. Vem o passe. Fez o simples e afastou o perigo. E o jogo ganha um novo personagem. Será que ele vai ser decisivo? O cara estava pregado em campo. Não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida. Mais por uma questão física do que propriamente técnica. Ih, rapaz, pegaram todo mundo em calça curta. Salah abriu tudo na direita. Recebeu a bola. Olha aí, uma grande chance agora. Jogo empatado, perdendo um monte de chances. Será que vale a pena ir com tudo para cima e abrir a defesa lá atrás? Foi bem no lance, fez o corte.
Tá faltando mais agressividade, tem que ter mais ousadia. Tá acabando o tempo, vai acabar o jogo. Um grande drible, ele vai pra cima. A batida! Opa, uma bola dessa não se desperdiça. Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A defesa teve sorte porque estava mal posicionado. E a defesa levou a melhor na jogada. Bola enfiada entre a marcação. Chutou para longe para arrumar a casa. Acabou o jogo. Analisando friamente, este empate acaba explicando bem o que foi o jogo. Terminado o jogo, vamos para a análise geral.